Abre 60 sobre alto e chegada 70. E parar. 5. Direita 1, muito longa. Bem-vindos, senhores, a mais um vídeo no canal do Turco. E aqui é novidade no canal Dirt Rally 2. Já fiz vários... Pera aí, que eu vi o que o maluco tá falando aí. Eu já fiz vários vídeos com o Dirt Rally 1, mas com o Rally 2 é a primeira vez. E direita 3, e cautela, não cortar, esquerda 3. Então, é isso aí. Não vou conseguir falar muito, porque tem esse maluco falando na minha orelha. Abre... E virada escondida, não cortar. Virada escondida, não cortar. Que é isso, mano? Fala minha língua, meu. E direita 3. Direita 3. Então, não sei nada do que significa 3, 1, 2, 3, 4, 5. Eu acho que quanto menor o número, mais fechada é a curva. Esquerda 1, fecha. Ó. Esquerda 1. Então tem uma curva aqui fechada. E virar, direita 3. Ah, mais ou menos isso. Acho que é isso. Virada imediata. Esquerda 4 sobre alto. Agora, o que, que é esse sobre alto? Abre, não sei, mano. Não cortar. Quero que ele fala não dois, corta. Eu não sei o que é não cortar. Talvez direita 4. Não cortar. Ai! Cortar caminho? 30. 30 o quê, mano? Esquerda 3. E direita 3. Tem algum, abre algum 30. Tutorial pra explicar. Abre, calma. Gancho aberto à direita. Esquerda 3. Calma. Direita 5, esquerda 4, muito longa, abre. Muito 30. Longa. Eu tô com um Lancia. Direita 3, esquerda 3. Mas não sei qual Lancia que é. É o carrinho mais básico do, abre, do simulador aqui. Esquerda 4, abre muito longa, fecha sobre alto. Fecha sobre alto, mano. Só pra gente aprender 3, como longa, que. Como que funciona, abre, aqui o Dirt Rally 2? Basicamente é o Dirt Rally 1 com alguns conteúdos novos. Eu assinei o Game Pass da Microsoft, o Xbox Game Pass, e tá lá disponível pra quem é assinante. Então aí vale a pena, né, cara? Ele tá R$100, eu acho, na Steam. Game Pass custa R$19 por mês. Tá valendo bastante a pena. Esquerda 4, não cortar. O que é não cortar? Eu não sei o que é não cortar. 20. Esquerda 4, devagar. Direita 2, muito longa. Abre sobre alto. E esquerda 4. 20. Inteira direita sobre alto. Virar gancho aberto. Muitas coisas aqui eu não tô sabendo. Mas dá pra ir, dá pra ir. O basicão eu já saquei aqui, que é... Ah, meu Deus! Deixa eu só falar que eu já tinha sacado. Um é curva muito fechada, 5 é mais aberta. Esquerda 4 longa, fecha. Tá, isso é basicamente auto-explicativo. Agora esse fecha eu acho que é a segunda perna da curva é mais fechada. Ou quando abre, fecha, a segunda perna da curva é mais aberta. Direita 4, talvez seja abre isso. Sobre alto. Agora esse abre sobre alto, aí eu não sei. Longa. Direita 5 longa, fecha para 3. E esquerda, o carro é bem tranquilo. Me incomoda um pouco o fato das direita, marchas direita, serem muito esquerda, 6 sobre alto, longo, espaçadas. Para a ser... direita, são 4 marchas só pelo que eu vi aqui. Esquerda 3, não, então o giro cai muito quando você muda de uma para outra. 20. Direita 6 e devagar. Faltou uma marchinha a mais ali e uma regulagem melhor entre elas. Ai, meu Deus. Abre 60 sobre alto e chegada 70. Chegada 70, então acho que vamos terminar, terminar, mas é isso. Muito bom, vamos ver o que que aconteceu. Eu tô no normal, tá? Não tá nem muito difícil, nem no mar, nem muito facinho. Eu coloquei no normal aqui pra gente sentir qual que é desse simulador. Os pneus se saíram bem nessa etapa? Acho que sim, cara. Fica tranquilo aí, tá? Lancia. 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 Uploading results. Ah, tá bom. Tá bom. Nona posição. Primeira vez que eu tô sentando a bunda nesse simulador aqui.
expressão meio esquisita, mas enfim, vocês entenderam o conceito. Sentando nesse carro, primeira vez que eu tô pilotando esse carro nesse simulador, que infelizmente não tem a regulagem para as três telas. É isso aí, então essa distorção nas laterais aí vai ter que... a gente vai ter que lidar com elas. Agora, são três etapas, eu vou fazer só duas dessa vez. Depois eu faço mais vídeos com o simulador, é só pra conhecer aqui. Demora pra carregar, hein? Meu Deus! Vamos, agora sim. Lancha. Opa! 30, esquerda 4 fecha e direita 5. O que eu faço? Ai, agora. 5, 4, 30. Tá bom, deu pra ir, vambora. Não entendi, não. 5, esquerda 4. Ficando mais de tarde, ó. Eu acho que a terceira etapa seria de noite, mas não poderei fazê-la agora. Tá bonito o jogo. Pesado pra caramba. Eu coloquei tudo no normal aqui, porque no alto, no muito alto, muito menos ainda, tava derrubando meu frame rate. Direita 2, abre sobre alto. E esquerda 4, fecha pra 2. Não entendo nada que esse cara tá falando, velho. Esquerda 4, fecha pra 2? O que é? Ah, era uma curva aberta e fechou até se tornar uma 2? Esquerda 2. Eu vou saber, como que eu vou raciocinar isso na hora de pilotar, cara? Longa, abre, esquerda 4, muito longa, fecha. E abre, não cortar. E esse não cortar? Direita 6, não cortar. Por que não cortar, cara? Virar esquerda 2, longa. Abre, fecha. Não entendendo nada, meu. Direita 3, fecha. Esquerda 6, direita 6, esquerda 1, fecha. Esse é jogo injusto, meu. Esse é o meu sotaque de paulista. Direita 6, a minha imitação de sotaque de paulista. Direita 1, longa. Percebam que é muito, muito refinada. Abre. E esquerda plana. Esquerda plana, que é isso, cara? Para de inventar as coisas. Esquerda 4, meu longa, Deus. Fecha pra 3, não cortar pelo portão estreito. Portão estreito? Cadê? Abre. Cadê? 30. Aqui. E esquerda 3, longa, fecha. Tremeu tudo. Direita 5, estreita. Esquerda 3, fecha. Calma. E direita 6. Ui. Muito bom, 4, nossa, foi da hora ali. E cautela. Direita 5, longa, cautela, fecha pra 1. De óculos. Que é... pé na, esquerda, pé na porta, soco alto. Na cara. Ai. Abre, manter a direita sobre 60. Cara, tá bem legal, hein? Gostando bastante. Esquerda 3. E direita 4. Esquerda 4, muito longa. Muito longa, muito louca. 80. 80 o quê, mano? Direita 2, fecha. Abre, esquerda 3, longa, e direita 4, abre sobre alto. Os bugzinhos gráficos ali, as, um, fecha. As sombras meio que piscando, um flickering. Abre, tudo bem. Esquerda 3, e direita 5. Bonito, hein? 5, olha esse reflexo. E não cortar, esquerda 4, muito longa. Ai. Abre. Direita 5 sobre alto, abre longa sobre alto pelo mata-burro estreito. O mata-burro? Olha, tem um mata-burro mesmo. Esquerda sobre alto. Não, não tem não. Direita 4. Aqui, olha que da hora. Ah, mata-burro. 200 anos que eu não ouvi essa palavra. E direita 3 sobre alto, esquerda 1. Que lindo. Cortar, longa, fecha. Manter a direita sobre 30, não cortar esquerda. Ai, cinco. Não. Volta, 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 volta. Volta. Meu Deus do céu. No mínimo constrangedor, mas tudo bem. Abre. Abre. E esquerda 2, fecha. Bonito. E direita 1.
abre sobre alto, e esquerda 3 e direita 5 sobre alto, abre longa sobre alto, devagar, esquerda, meu Deus, longa, fecha para 1, fecha. Nossa, e freia! Direita 1, fecha. Manter a esquerda sobre 40. Ui, confundi. Direita 5 sobre alto, muito longo, fecha. Nem tô prestando mais atenção nesse maluco, não dá pra entender nada do que tá falando. Tá inventando as palavras ali. E esquerda 4 longa, cautela, fecha. Nem ele sabe o que ele tá falando. E direita 4, abre sobre alto, 30. Esquerda 5, fecha sobre alto. E direita 5. E esquerda 3, fecha. Caramba, tá veloz aqui. E cortar direita 6 sobre alto longo. Devagar, virar pra gancho aberto. Esquerda escondido, não cortar. Esquerda escondido, gancho aberto. Que é isso, meu amigo? E direita 6 sobre alto. Que ódio, velho. Devagar 20, não cortar. Gancho aberto, direita. Abre. Manter a direita sobre 30. Caramba, tem uma ribanceira ali. Esquerda 3 longa. Abre. Direita 4 longa, abre sobre alto. Acaba não isso aqui? Esquerda 3, abre sobre alto. Meu Deus. Possível salto. Sobre chegada. Ah, chegada, 60. chegada. Cadê? Chegou. É isso aí, senhores. Muito legal. Gostei bastante. Vocês gostaram também? Deixa like, comenta, compartilha, espalha aquela fake news gostosa no WhatsApp da avó. Farei mais vídeos fim com o Dirt Rally. Muito legal. É isso aí. 5,52, vamos ver. Ah, vamos ver o que eu consegui aqui. Vamos ver, peraí. Ah, tá bom, cara. Tá bom. Quarta posição aqui nessa etapa. Por enquanto tô em sexto na geral. Legal pra caramba. Cara, no fim das contas, gostei bastante. Farei com certeza mais vídeos do Dirt Rally 2. Beleza? Falou, pessoal. Tchau, tchau.